Olá para você que acompanha o Portal Norte de Notícias. Voltamos a falar do atropelamento de 6 pessoas ocorrido na manhã de ontem, quinta-feira, em uma das principais avenidas de Manaus. Após atendimento médico, o homem que causou o atropelamento foi conduzido para a audiência de custódia no Tribunal de Justiça do Amazonas. Além de estar em um veículo com licenciamento vencido, José Eduardo Moura Barbosa, de 22 anos, não possui habilitação. Ele foi autuado no 1º Distrito Policial por crime de homicídio culposo, lesão corporal culposa em 5 pessoas e condução não autorizada de veículo automotor. A polícia aguarda o laudo da perícia técnica que vai determinar se realmente houve pane mecânica, como alega o motorista. A senhora Cleomara Alencar foi a vítima fatal desse acidente de trânsito. Ela morreu assim que deu entrada no pronto-socorro 28 de agosto. O responsável pela morte dela está na penitenciária, mas não se sabe até quando. Mais informações sobre esse caso você tem clicando no link abaixo. Eu sou Nailson Castro, do Portal Norte de Notícias.